quis fazer. Será que alguma coisa nisso tudo faz sentido? A vida é sempre um risco, eu tenho medo do perigo. Lágrimas e chuva molham o vidro da janela, mas ninguém me vê. É muito injusto, eu vou plantando os meus problemas que eu quero esquecer. Será que existe alguém com algum motivo importante que justifique a vida, ou pelo menos esse instante? Eu vou contando as horas e fico ouvindo passos. Quem sabe o fim da história? De suspense no meu quarto, eu vou contando as horas e fico ouvindo o passo. Quem sabe o fim da história? De mil e uma noites de suspense no meu quarto. Valeu, obrigado!